Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XV. Agora que chegamos na cidade de Lestalon, onde nos encontramos com a irmã do Gladiolus, que ela deu uma mostrada pra gente como é que é a cidade, deu um pouquinho em cima do lore, do Noctis, vocês disseram que ela já conhecia ele desde criança, etc e tal. Mas é isto aí, caras, vamos seguir. No último episódio eu mostrei pra vocês que a gente conseguiu mudar aqui e deixamos o jogo mais fluido, jogando ele em 60 frames por segundo, o que melhorou bastante. Estamos nessa cidade linda e maravilhosa aqui e ficamos sabendo que tem um sepulcro aqui por perto, então que a gente pode conseguir mais uma arma dos antigos reis Lucis. Então, caras, agradecendo a vocês pelo apoio, muito obrigado por vocês serem presença aqui no canal e sempre deixarem aquele gostei logo no início do vídeo, cara. Isso é muito importante, muito obrigado aí pela sua parceria e pela sua presença aqui. Então, bora deixar o gostinho, bora bater os 90 gosteis, bora deixar também um comentário aí bem diferentinho. Um comentário bem legal aí, deixa o seu comentário sobre o jogo, ou simplesmente coloca hashtag RPG é vida, que eu sempre leio os comentários de vocês. Então bora, caras, bora que nós temos muita coisa pra fazer. Se você quiser se tornar um membro do canal, cara, é muito importante, quase esqueci, hein? Um membro do canal é muito importante, se torna um membro, ajude o canal se tornando um membro aí, ajudando mensalmente. Assim você pode assistir novas lives e séries que virão, beleza? Também tem a função do valeu demais, que é o coraçãozinho abaixo do vídeo. E o mais importante de todos, o mais legal, que é o tipo aí, que é o Pix do canal, se você doa. E eu não tenho quase nenhuma dedução de valores pelo Google. Vamos ver quanto é que é aqui. É um e-mail, ó. Um e-mail e é 150 gigas, hein? Certo. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos dar uma olhada que tem bastante coisa pra cá, caras. Aqui tem alguma coisa. Um café aqui. A cidade muito louca, tudo de boa, enquanto a guerra tá comendo solta. Ó. Behemoth. The repeated failures had begun to create a crisis of confidence among beleaguered residents. But it was a different story as the hunters reported the beast felled by a team of four of their finest. No damage was done to the surrounding area. Achando o quê? Galera de boa aí, né? Temos aqui. Sal de cheiro. Uso isotônico de Lucense, que possui propriedade de cura por causa da magia de Nox. Cura confusão. Thank you. Um suco de frutas Lucense, que possui propriedade de cura por causa da magia de Nox. Cura sapo. Eu tô sem dinheiro, cara. E aí, musiquinha de fundo. Vamos ver. Por trás tem alguma coisa? Parecia ter um caminho aqui por trás, mas não tem. Deve ser lá pra cima. Bora. Vamos dar uma bela investigate aqui, que eu não pude no último episódio. Foi bem dizer o passeiozinho com a guria lá. Aqui temos alguma coisa? Poção. Nossa, tem bastante coisa aqui. All full of foods I've never eaten. The aroma is indeed tantalizing. I'm detecting a rather unique blend of spices. Your nose knows everything. Whoa. The disc really is on fire. Caramba, cara, tem muita coisa aqui. Verificar. Sai fora, cara. Trigo de alta qualidade de Clegane, dos ricos campos das fazendas de Furlock. Uma missãozinha aqui com esse moleque. But you're a hunter, right? Yeah, something like that. You see, Gramps is seeking to secure new supply channels for merchandise. Supply channels? Okay. To that end, we'd negotiated a deal with your fellow hunter, but he went silent on us. Maybe he got cold feet, maybe he's a cold corpse.
If you meet him, could you ask him if the deal's still on? Aí, ó. Não passarão, rastreio caçador. Alguma coisa aqui? Batatas de Lady. Verificar. Tem muita coisa pra cá, cara. Missão? Hey, brother. You're a hunter, right? And you drive all over the place? Yeah. What about it? Well, I have a little favor to ask. If you see a delivery van abandoned along the road, would you mind retrieving the cargo for me? The vehicle was attacked by monsters, you see, and the driver had to ditch it. Tá. Van atacada. Olha aí, umas missãozinhas que estão aparecendo. Coisa pra cá. Conserva de pimenta. Você pede de pimenta escolhida em Duskai. Adesivo do Ebony. Welcome, welcome. O que tem aí? Ah lá, ó. Aí, ó. Aparece as paradas no mapa. Aí. Aí. Certo. Here's what we have. O que nós temos aqui? Acelera a recuperação de pontos de vida em 75%. E o outro, equalizador, aumenta o dano causado contra inimigos de nível mais alto. Aumento de ataque nível 35. Aumenta o máximo de pontos de vida. 7.200, rapaz. Você não tem dinheiro pra isso, não. Tem caçado aqui também. Oh, help us out. Nível 24. Vingue os pescadores. Aqui tem governante dos céus da coragem. Caçada aceita. Preciso de dinheiro, cara. E aqui é nível 31. Aí, caçada aceita. Posso pegar até 30 caçados ao mesmo tempo. Beleza, tem muita coisa pra fazer agora, hein? Quando a gente sair. Ficando noite agora. 19 horas já. Gladiolus com 1719 de life. Mais uma missão pra cá, ó. Certainly not your average little boy. A little bit too much brass for that. That's how I imagined you used to be, Iggy. I wasn't, I assure you. Missão. Hey boys, I have a job for rough and ready sorts like you and yours. Okay. If you're not busy, I'd like you to head over to my farm and bring back some produce. Was about to send a request to Hunter HQ when you showed up. Thought I'd try my luck with you first. You can get the details at the farm. Thanks in advance. Certo, a caça de uma colheita. Receba as instruções na fazenda de Furlock. Looking good. Tá, deixa eu ver o mapa. Tem uma missão mais pra lá, ó. A gente vai pegar todas as missões primeiro. Vai da frente. A galera aqui, hein? Mas o negócio aqui, assim, é uma cidade grande, mas não tem muita coisa pra você tá fazendo nas... Assim, entrando em casa, etc e tal, que é o que normalmente a gente faria. Looks like a factory. What do you think they make? Energy. This plant produces enough power to serve the entire region. Wow. Legal, né? Sair dando um pouco mais de foco na ambientação, né? Do jogo em si. Eles pegam energia do meteoro, é isso mesmo? E a cidade se criou ao redor disso. Tem a missão pra lá. Tem um bar aqui. É bom a gente dar uma olhadinha dos alimentos que tem na área. Porque eu vou precisar de muito dinheiro, cara. Não tem como eu fazer essas missões, pegar esses alimentos todos aí. Porque eu não tenho dinheiro pra isso, cara. Mas é importante eu entrar aqui no restaurante, pelo menos, pra pegar as informações. Some refreshments. Informações, ó.
Sempre adicionar coisa no mapa. Ó lá. Ó lá. Isso aí. Comer. Aumenta ataque, aumenta o máximo. Aqui aumenta ataque, sim, aumenta aceleração de recuperação de pontos de vida. E aqui aumenta ataque, aumenta... É, eu gosto dos que aumentam experiência. Proteja a passagem da montanha. Best of luck. Eu não posso pegar mais nada, cara. Tá, vamos lá que eu vou ter que voltar aqui depois pra pegar mais missão aqui, cara. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Tem uma... alguma side quest pra cá. Pegando as missões todas primeiro. Pareceu bastante missão, né? Me lembra um... essa cidade em alguns pontos me lembra Final Fantasy VII, né? Aquela sujeira, aqueles slums. Take a look at our wares. Sabre rúnico. As armas não são exatamente muito caras nesse jogo, né? Pleasure doing business. Não tenho muito dinheiro, cara. Claymore. Aqui, cachorrada aqui não para de berrar. Meu amigo. Missão. Hey, buddy. Got a moment? What is it? I could use a little help restocking. It's low volume stuff, too small for wholesale. I ask my customers all the time. How it works is I tell you what I need and you bring it when you can. Simple, right? Certo. Cara, passa, por favor, mate bullets. Ah, missãozinha de vá lá e mate o bichinho pra mim porque eu sou um bostão e não consigo. Essa é a missão. Perigo, duto de alta pressão. Não mexer sem equipamento e treinamento adequado. Contate a Zeneres em caso de emergência. Só o que tem aqui de restaurante, meu amigo. A gente vai dar uma olhada nos restaurantes pra ver o que que tem, né? Cada restaurante novo, cara, é um... missões novas e informações novas. Então você tem que entrar. Chris baked bread fresh out of the oven. Pãozinho crocantinho. Olha lá. Isso é importante, você tem que fazer isso, cara. Não tem como não fazer isso. Abre muita coisa no mapa. Se tivesse alguma coisa que aumenta a experiência. Nada. Thank you. Ah, eu não vou sair de noite. Tem uma missão aqui por perto, ó. Uma missão ali perto do carro. Vou sair de dia, que é melhor, cara. Porque de dia não tem essa... Ui, pular daqui não ia ser muito saudável pra mim, não, hein? Aqui até vai. Da frente aí, rapaz. Gordito aqui. Que f... Whoa! It's the Crown Prince. City's most famous hunters, right? Yeah. Got out while you could, huh? Bad stuff's going on down there. You need cash? Because I need people. What do you say? The job's yours, if you're willing and able. That depends. What's the job? The easy one. Just need a couple of photos is all. The Disc of Karthus. One from the south, one from the north. I suppose we can manage that. Yeah, that's great, kid. Music to my ears, let me tell you. Now, you're gonna need a camera, so what I suggest... We've already got one. Came prepared, huh? Guess you're ready to roll. Come back as soon as you get the shots. I'll be right here waiting to see what you do. Certo. É, meu amigo, gravar na frente de casa, meu amigo, não é fácil. É barulho o tempo inteiro, é vizinha chamando, é moto de lanche. Quando que eu vou ter meu quartinho de volta, cara? Tá, vamos lá dormir, cara, que eu não vou sair à noite. Agora seria muita emoção e eu não quero esse tipo de emoção agora.
Ah, injogável, cara. Tá dizendo que não consegue passar por aqui. Então vamos lá, de uma vez. Parece Cuba isso aqui, pra te falar a verdade, né? Cara, eu tô com pouco item, pouco dinheiro. Cara, eu acho que é melhor ir fazendo essas missãozinhas pequenas primeiro, tá? Eu vou começar fazendo as missões pequenas, dependendo de onde elas estão, e depois nós vamos pro sepulcro, tá? Vamos aqui, vamos tentar dormir o soninho. Aqui é baratinho. Welcome back. Will you be requiring a room? Eu não sei porque que eu tenho esse desconto aí de 150 conto aí. Ah, tudo que eu vou é metade do valor. Tem uma experienciazinha. Aqui é bom de dormir, hein? Lestalon. É legal essa foto aqui. Gordito. Vambora, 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 bora, bora, bora. Foram alguns minutos só pra gente dar aquela investigate. Certo, de dia, agora o pau come, meus queridos. Vamos dar uma olhada nas nossas missões. Missõezinhas e rapaz. Tá, aqui eu não vou vir aqui. Que atire um bom caçador. Outro caçador veio a falecer. Onde é que é essa missão? Ah, eu tenho que ir lá voltar e devolver a missão. Que atire a primeira pedra, tem que devolver a missão. Aqui é lá, ainda muito longe. Eu não vou pra lá ainda. Todo mundo ama feijão lá pra baixo. Não, não, não. Ave em perigo aqui pra baixo. Posso fazer essa missão? Aqui, a espada da cachoeira. A gente tem que vir pra cá. Ah, não passarão lá pra baixo também. Vila atacada é do outro lado. Poderia ir lá dar uma olhada, não custa. Não posso passar por carro lá, ó. Ó lá, tá trancado. A caça tem que ir pra lá pra baixo, não tem jeito. Cara, passa aqui pertinho, ó. Vamos selecionar essa aqui por enquanto. Aqui perto também, ó. Uma aqui e a outra. Ele quer uma aqui e outra falta de outro lado, se eu não me engano. Fera feroz, aí tem algumas missõezinhas. Meu amigo, olha a quantidade de missão aberta aí. Certo. Tá, então agora nós temos que meter o pé. Vamos pro Regalha. E vamos começar a ir atrás das missões, caras. Vambora. É bem referência a Cuba, eu acho, essa aí. Olha os carros aí, né? Certo. Regalha exatamente onde deixamos. Estacionou um carrinho do lado. Vamos entrar aqui. E, caras, vamos tentar ir automaticamente para algum lugar. Temos uma missão aqui. Vendedor de armas. Cara, passa, por favor. Tem algum ponto de viagem rápida? Arvoredos. Não. As maiorias aqui não tem viagem rápida, né? Aqui tem, ó. Vamos já teleportar pra cá, que é mais rápido. Aí eu chamo o Chocobo. E aí nós vamos viajando um pouquinho de Chocobio. Everything in order. Yep. Right. Em ordem. Aí chegamos aqui, estamos bem perto lá da missão. Ah, eu tô sem contrato de Chocobo, cara. Vou alugar Chocobo de novo. Vim aqui embaixo pegar o item que tem aqui. Eu tô sem Chocobo, cara. Mecanismo Dimitrio. Tô sem Chocobio. Aqui, daqui, já que eu tô sem... Nossa. Tem um ponto pra subir de volta. Faquinha é muito legal nesse jogo, cara. Depois do último episódio, ver ele dando com os dois pés, igual... Igual na animação, cara, é muito legal. Manual. Time to go. All right. Bora. Seguir atrás daquela missão lá. Certo, agora eu vou dirigindo até lá. A gente tá perto, 420, ali, ó. Pertinho. E do lado. Vou ter que subir esse morro. Everybody out. É, nem é tão longe assim.
Eu tenho ido a pé. Vazem. Should be a nice change of pace. Precisava estar com o Chocobo, cara. Passo rapidinho meu contrato de Chocobo. Tem que... Só que agora eu tô sem dinheiro, cara. Tem um negócio de gelo. Vamos pegar aqui. Onde tem esses negócios pra absorver, sempre tem um acampamento. E acampamento, ele é bom. Gelinho. E o acampamento, ele é bom, cara, porque é gelo... Afogou, tem tudo. Precisa de trovão. Trovão não tem. Trovão tá do outro lado. Trovão está aqui. Match bullets. Aí. Vamos subindo pra cá. Look where you're going. Didn't mean... Calma aí, meu filho. Gladiolus. Tem uma espada nova pra você. Claymore. Do that. Espada bem legal, né? Subindo. Man, that hurts. Another headache. This is not normal. Para, meu filho, calma. Faca é boa, né? Faquinha é boa demais. Tome. Já era o primeiro. Ah, um lugar aqui ficou meio problemático. Nossa. Olá. Olá, opening. Oh, hi there, opening. Tome. Beleza. Come. Tome. Oh, hi there, opening. Já era. Would have liked to run. Hey, got it. Cara, passa, por favor. Tá bom com esses caras aí. Lugarzinho que tava meio ruim pra luta. Tá apertado o lugar aqui. Pena pequena. Algum lugar pra subir? Nenhum lugar pra subir? Certo. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas missões. Só voltar. Beleza. Paisagem perfeita. Essa é a próxima que a gente vai aqui, bem pertinho. Mais ou menos pertinho, né? Certo. Vamos pegar o regalha. Tornar pro carro. Certo? Tem muita missãozinha pra cá. Opa, deram uma puladinha aí, marota. Tem alguma aqui perto da gente? Tem perto da gente aqui, ó. É, durante o dia, ó. Qual o nível deles? Aqui no ladinho, cara. É noite o tempo todo. Tem umas aqui perto da gente aqui, rapaz.
governante. Do lado, pô. Vamos lá. Vamos lá atrás desses bichos aí. Eu gosto desse aqui, ó. Eu acho que eu vi. São os bichos voador, cara. Olha lá. Aquele bicho lá. Grifo. É isso mesmo. Nada a fazer. What's your problem? How about you cut it out before someone gets hurt? Zarpei. My pleasure. Tome. Nossa, que bicho legal, hein, cara. Tem até musiquinha especial pra esse bicho, rapaz. Tome. Vai. Olha nele. Olha a música, hein? Opening. Ah, cara, na hora que eu ia me teletransportar pra lá, pô. Watch yourself, Gladiolos. Me envenenou por algum motivo. Tá ali nele. Prompto é muito bom esse dele aí. Oh, hi there, opening. Em algum lugar longe. Caiu. Musicão, hein? Tum. Me pegou no ar, filha da mãe. Reagrupando aí, meus queridos. Ah! Tava segurando. Recupera o life, vamos. Bora, bicho folgado. Ah. Não ri de mim, não. Tá pronto. Oh, hi there, opening. Ficar atento nos botões. Prompto é muito bom, cara. Tome. Tá me dando pra dar uma voltinha aqui. Ah, por que que eu não consegui, pô? We must regroup! Right here! Yep. Mais longe, mais dano. Tchau. Yeah.
bicho épico, hein, cara? Olha esse bicho aí, cara. It just occurred to me, but this is totally like King's Knight. Huh? There's four of us, just like in the game. Well, then I gotta be a five-star character. Hell no. If anyone here is a rare, it's me. Huh. Tá, vamos ver aqui. Tem um item pra cá, mas eu não vou voltar pra pegar esse item. Muito longinho. Teria que voltar pra concluir essas missões. E tem uma missão pra lá, muito longe de onde eu tô. Uma atacada seria pro outro lado. A caça de uma colheita. Aqui pra baixo poderia ir, ó. Mais alguma mais perto? Paisagem. Essa aqui também tá perto, ó. Tá, poderia ver essas aqui. Um quilômetro não dá, cara. Muito longe. Deixa eu voltar pro carro. Vamos voltar pro carro rapidão aqui. E assim, cara. Muito... Tem que ir aproveitando. Tem que tornar as coisas mais dinâmicas. Pra eu consiga ir de um lado pro outro e conseguir ir resolvendo as missões. Vê aquela missão ali a 1,50 km. Lá a gente vai chegar rapidão. Parece longe, mas de carrinho a gente vai rapidão. 1 km ali, tá de boinha, a gente vai chegar logo. Vambora, caras. Que monstro épico, hein? Eu achei que o mundo era mais vazio, mas o mundo não é vazio não, meu amigo. Aparece bastante monstro aí pelo caminho, hein? Tá, aqui a gente vai passar ali, beleza. Essa missão, ela é do outro lado do monte, vai dar certo. Quando tiver a curva, nós vamos continuar à direita e depois à direita de novo. Certo. E não esqueci que eu prometi pra vocês que eu iria fazer lá a missão da missão principal, né? Então, nesse vídeo, a gente vai fazer ainda uma missãozinha principal do jogo. Tirando a direita aqui. Isto. Vamos seguindo aqui o caminho. Era pra ter viagem rápida em todos os cantos do jogo, cara. Facilitaria muito o jogo. Mas muito mesmo. A gente vai passar reto. Ver aqui. Estamos perto já. Não, pode continuar. É ali mesmo, tem uma colheita ali, ó. Vamos investigar esse lugar. Vamos investigar esse lugar aqui. Tem um monstro lá, ó. Tem monstro lá. I can't just leave my car and walk home. Inexperiente na estrada, entregue o kit de reparos. Beleza. São missãozinhas tipo Far Cry. You saved me a long trek. Missãozinha tipo Far Cry essa aqui. Beleza. Tá bom, japonês, vambora. As guilds. Eu vi um item aqui em cima e mais um livro aqui. Posso avançar de Saxan. Pequeno vilarejo fundado por colonizadores de Lestalon que esperavam desenvolver novos pedaços de terra para a agricultura. Embora o nome escolhido pelos pioneiros permaneça, o povo há muito se foi. Atualmente, o posto avançado é uma cidade fantasma. Na época da sua fundação, Saxan era uma terra próspera sem nenhum problema à vista. O solo era fértil, o clima era favorável e não se via nenhuma peste comum. Contudo, a relativa falta de luz solar acabaria sendo a ruína do posto avançado. Depois que um bando de demônios atacou o acampamento, ficou claro para os moradores que pouco poderia ser feito para defender seu lar. E muitos partiram imediatamente. Até hoje, os caçadores refletem sobre o agora infame incidente de Saxan como um fracasso, que eles não devem deixar de se repetir. Contudo, relatórios recentes que afirmam que uma das crianças sobreviventes foi sequestrada por demônios sugerem que a tragédia do posto avançado continua. O mesmo botão pra pular é o mesmo botão de confirmar, cara. Eu acho que dá pra resolver isso aqui trocando os botões, mas eu não sou um cara que gosta de trocar botão. Eu não gosto de trocar nome de personagem, eu não gosto de trocar botão, eu não gosto de mexer nas configurações reais do jogo, por mais que isso me incomode, né? Eu tenho que mudar isso, né? Poderia melhorar a minha experiência em muito. Uma galera do caramba. Eles não são fracos a esse tipo de habilidade.
Eu sou mais fraco com a faquinha do que outra coisa. Ali, aí, Gladiolus, vai pegar um monte de galera aí. Apanhando aqui no meio, deixa eu sair, deixa. Dá-lhe de novo. Rola aí, meu querido. Vulnerável, já era. Era. Tamo que é um Kingslave, hein? Tamo que é o Kingslave. Não assistiu o filme, você não vai entender. Certo. Pra quem não assistiu Kingslave, meu amigo, assista que você vai entender. Opa, tá muito pulador, hein? Vai pra lá. Certo. Muito bem. Preciso de chocobo, meu querido. Opa. Foi. Ah, eu achei que ia conseguir matar ele. Os bichos são os bichos mais comuns que tem. Tá ficando no 16 horas agora. Certo. Pulando o muro. Como é que eu subo ali, meu? Deve ter algum lugar aqui pra me subir ali. Ué, meu amigo, como é que eu subo ali? Deve ter algum jeito de eu roubar aqui. Tem que ter um jeito de eu roubar. Ah, you must be the hunters my uncle mentioned. Thanks for coming. Without further ado, we need you to harvest crops. Harvest? This might be a farm, but we're still in the middle of wilderness. Tem que dar um jeitinho de roubar. Can't do the work safely. That's where you come in. Good luck. Mate os predazes na fazenda. Predazes. Preciso de dinheiro, então vambora. Queria chocobo, cara. Vocês não tem chocobo aí, cara? Não tem a carinha de chocobo. Uma galera lá, hein? Bora, rapaz. You're on fire today. Vulnerável. Esse jeito que o Nox luta é muito legal, cara. Não tinha como pensar em outra maneira de fazer esse RPG, tá? And on we go. Right.
fiz aqui. Porque a forma como eles pensaram no jogo é que o Noctis fosse imbatível mesmo. E apelão. Que essa habilidade dele se teleportar a partir da sua arma, cara, é uma coisa... Eu não sei se eu já vi isso em algum outro game, cara. Porque eu acho que eu nunca vi isso em nenhum outro jogo. Foi muito bem pensado, não dá pra negar, não. Wonderful. All that's left is to deliver the veggies to the shop. Thank you. A caça de uma colheita entrega as vagens ao proprietário. Vagem é bom, com a manteiguinha, meus amigos. Com uma manteiguinha fica com uma beleza. Missões. Eu acho que a gente pode pegar paisagem perfeita. Lá pra cima. Tudo já é pra voltar. Ali seria do outro lado. Aqui pra baixo, ó. Não passarão. Dá pra gente ir pra lá pra baixo. Onde é que tá o carro? O carro tá ali. Volta pro carro. Acho que eu consigo ir ali pra baixo. Aí depois que eu terminar essa missão, eu vou voltar, tentar voltar pra cidade. 7 horas. Manual. Time to go. All right. Deixa eu ver o caminho. Pra baixo. Só seguir. E aí depois a gente vai pra missão do sepulcro, tá? Que daí a gente vai abrir ali mais parte do mapa. E aí se torna um pouquinho... A gente vai seguindo a história um pouquinho no jogo, tá? Mas tem muita sidequest pra fazer, cara. Muita sidequest. Até que me faz pensar de, quem sabe, abrir uma live pra fazer bastante sidequest pra gente ficar muito poderoso, cara. Eita, seus burguesinhos safados. Com seu carrinho, né? Conversível. Ponto de estacionamento. Descobri mais um caminho aqui. A gente vai continuar indo à esquerda, tá? Cara, eu me maravilho com esse jogo, cara. Porque, assim, por mais que as pessoas falem mal dele, né? E as pessoas têm motivo pra isso. Porque eu entendo as pessoas que são mais ligadas ao passado. Eu entendo. Porque eu sou o falador também do Final Fantasy XVI. E eu sei que eu vou acabar... jogando. E eu sei que eu vou acabar gostando. Ah, 8 tá na minha cara, cara. É Far Cry isso aqui, cara. É Final Fantasy com mistura de Far Cry e Assassin's Creed Liber. Eu acho que foi isso que não agradou muita galera. Mas, como eu tava falando... Tem um itemzinho aqui. Mas não é esse que eu quero. Onde é que tá o item daqui? Aqui. Mas eu consigo compreender, porque a galera que é mais ligada aos Final Fantasy do passado, né? O que que uma pessoa que é uma pessoa que jogava Final Fantasy do passado, ela quer? Ela quer que o jogo apenas evolua graficamente. E eu tenho essa mesma mentalidade, porque eu gostei muito do Dragon Quest XI. Ao mesmo tempo, cara, que eu sei que essa mesma pessoa vai reclamar porque o jogo não muda, é sempre a mesma coisa. Então nossa, de novo, cara. Mais um item ali pra cima, vamos pegar. Então, eu consigo compreender o fato da pessoa se queixar, né? E tem as pessoas que não são tão saudosistas que vão reclamar porque os jogos não evoluem. E o Final Fantasy, nesse quesito, a gente não pode dizer que não evoluiu. O Final Fantasy evolui há muito tempo. Ele já não é a mesma coisa faz tempo. Então, e o 16, ele vem pra mostrar que ainda pode ser... Putz. Ah, entendi. Entendi. Vamos pra faca. Oh, hi there, opening.
Dale. Oh, hi there, opening. I'm impressed. It's nothing. Aparecer na minha frente morre. Vai te lascar. 20 horas da 20 horas já começa a aparecer. Eu tava até sentindo falta desses caras, né? Fazia tempo que eles não apareciam mesmo. Será que é alguma, só algumas regiões? Eu sei, Guinness, não precisa ficar me lembrando isso aí toda a vida, cara. We best head back into town. Vem comigo. I'll take the wheel from here. So be it. I only ask you keep the recklessness to a minimum. A reckless. Manuel. It's rather dark out. You sure you can handle this? I can see fine. Take a load off for a while. Certo. Eu quero chegar pelo menos naquela missão ali. Se aparecer Iron Giant na frente, a gente vai meter porrada, cara. Não tem mais medo de Iron Giant. Iron Giant não é mais o bicho não, meu querido. Meter a porrada na cara dele que deu. Chegamos na missão. Ó, tem um ponto de estacionamento aqui, ó. Poxa, chegamos no lugar aí, ó. Aê. Bastante coisa aqui, hein? If you wish to put on weight, certainly. Yeah, I know. Quero engordar. Ah, tem chocobo, gente, chocobo, parece uma galinha, na verdade. Ah, é, alonga por uns 7 dias aí, uma semana. Deu. Um quarto é 1.2, né? 1.5, que beleza, hein? Certamente, certamente que sim. 1.5, cara, 1.5 é bom. Dormichoninho. 3 mil. Vezes 1.5, já dá um... Aí, ó. That's boss. Olha! It's nothing special. Foto linda, hein, meu amigo? O que tá fazendo aqui, hein? I dig it too. Eu queria saber onde é que fica essas fotos. Olha, essa foto foi legal, hein? Certo. Morning. Morning. Bom dia. Bora. Ah, eu não tenho dinheiro. See you later. Ó, que vai ter mais missão, cara. Maldacio Hunter HQ would like to remind you that in these troubled times, all of us must stand together to protect one another. We do battle with danger to defend the world we live in. Won't you lend us a hand? Drop in to see us at Hunter HQ or contact your local hunter for more information. Tá muito bom agora o jogo a 60 frames, cara. É, caçada concluída. A promotion. Nice. 4 mil de dinheiro já é uma belezinha, hein? Tá. Been a trek for you guys. Muito importante isso aqui, cara, fazer isso aqui. Acabou. É, você vê a mesma comida aqui. 3. Contratempos com chifre. É à noite? Não. O tempo todo. Tá. Vamos dar mais uma olhadinha aqui. Dá licencinha, vai. Aqui do ladinho, cara. Vamos lá, vamos. Vamos ali, rapidinho, pô. Vem do lado. It's time. Gladio, come on. Não vou nem subir no chocobo, só vamos. Como é esses chato desses... cara do Império aí.
This one's no joke. Ready for this? Paquinha. Bora, rapaz. Vamos lá. Gladiolos. Nossa, me acertou bem na hora, hein? Oh, hi there, opening. Nice one, Bronto. A espada é muito lenta, espadão é muito lento. Isso aí é legal, né? Quando ele é pego assim no ar, ele pega e dá um contra-ataquezão. Oh, hi there, opening. Tome. Vai na frente aqui, ó. Vai. Dale. Tá preso. Isso aí é legal, porque ele fica... Também não dá pra inventar muito, mas é muito massa quando ele começa a... Aí agrupar, aí. Everyone form up. Sure. Okay. Aí eu... É, eu queria pegar ele e arrancar o chifre dele. I'm comfortable just being alive. Certo. E um itemzinho pra pegar, lenha. É, lenha. Vamos lá buscar o outro item aqui. Passa muito rápido os dias aí, hein? Tá meio errado essas contas aí, hein? Aí. Vamos só entregar a missão aqui e pegar a outra que tem ali. Essa aqui tava bem do ladinho, né? A gente assume aqui ela porque tava bem do lado. Mas é muita caçada, cara. Vamos aqui entregar essa missão. Chocobo ele não é uma coisa cara, mas é que... Mas é... Acaba... Sendo bem útil. Pela questão de acelerar o processo, né? Welcome. E aí, caçada concluída. Ain't that a look of accomplishment? Beleza. Kick back and relax. You keen to pummel some pests? Quirrus. Good luck out there. Quirrus. É, bem isso. Give them hell. Quirrus. Pra onde é que eles vão aparecer? Caminho, né? Da frente aí. Tem uma missão aqui pra gente completar. Não comprar nada por enquanto.
Vamos falar com esse cara aqui? É o cara da missão. You're the one who struck a deal with the shop in Lestalem? Yeah, that's me. Well, they wanted to know if the deal's still on. It is, but there's been a minor setback. Getting the merchandise is no problem, but the delivery route, it's littered with old animal traps. Isn't safe to travel through there. I'm in the middle of removing the traps, but it's slow going. I'll say, would you mind lending me a hand? Tá. Remova as armadilhas velhas. Vamos lá. Essa aqui é... Como chocou pra gente não demorar tanto. Easy now. Beleza, chocobinha é muito útil, cara. Opa, vambora, mais rápido. Tem que chamar mais vezes, Chocô. Ver essas armadilhas aí. This is the area. Let's clean out all the old traps. Que seria uma armadilha? Como seria uma armadilha dessas? Não faço nem ideia. Pior que eu não sei como é que seria uma armadilha. Noz moscada. E agora? Eu não sei como é que parece uma armadilha. Pó de prisma. Ah. Isso, fica pisando aí mesmo. Taking care of. Fica pisando em cima da armadilha esse besta, rapaz. Nossa, tem que procurar, hein, cara. Tão bem escondidinha. Essa música, hein? Tá de brinquedo de mim, cara. É como achar uma agulha no palheiro, cara. Podia ajudar, né? Deve estar aqui no meio dessas... Cara, onde é que tá essas armadilhas miserentas? Aham, ajudasse muito mesmo. Obrigado, hein? Ficou baleia andando como se não houvesse amanhã ali no meio ali. Caramba, cara. Mais uma. Eu antes não sabia o que eu tava procurando, né, caras? Well, that should do it, huh? Pode ser que tenha do outro lado também, cara. Nossa, cara. Ah,
Ficar procurando isso aí não é muito legal, não. It's disarmed. Um desarmado. Mais uma. Falta uma. E tem uma mais pra lá, ó. Eu já encontrei uma. É isso, cara. Parece uma centopeia louca aí, pô. Fracas espadão. Eu cometeu o pé, rapaz. Patas de centopeia. Me? Yeah. Can't stand them. Same here. Ei. Fazia parte do script, tá? Aparecer esses monstros aí. Well, that should do it, huh? Fazia parte do script. Todo jogo tem um script. Script é como se for aquilo que tem que acontecer. É, meu queridinho, coisa fofa. Let's go. Certo? And here we are. Sob controle. Volta pro trabalho agora, vagabundo. E aí? With the traps gone, I can make the delivery as promised. I'll be along to Lestalem soon, but if you're headed that way, please send Veen in my regards. Eita! Alguém aí se teleportou aí, bonito, hein? Thanks for your help. With the traps gone, I can make the delivery as promised. Alguém teleportou bonito, hein? If you're headed that way, please send Veen in my regards. Beleza. Vamos ver as missões aqui. A missão de retorno, na verdade. Ave em perigo. Eu poderia... Nossa, tô bem pertinho, hein? Poderia fazer essa missão, hein? Tô aqui mesmo. Bora. Tô aqui pertinho, por que não? Eu tenho que ir por onde? Tem que virar à esquerda e à esquerda. Isso. Virar à esquerda. É isso aí. Bem, tem até um baúzinho aqui. Ai, ai. Pegar esse baú aí, né, cara? Should be a nice change of pace. Pegar esse item. Por aqui. Bom, sim, se com a bateria baixa. If you see it seated on its haunches, stay back. And what if we don't? You die. Me, Yakovich. O que é? Where? É da missão. Nossa. Não tá pra brincadeira não, hein? Think we're in for a fight. Pronto, you're up. Oh, hi there, opening. Watch yourself, knocked. I know. Um ponto pra mim. Olha nele. Do prompto é muito boa. É agora. Dá ali nele.
Nossa, me acertou de novo. O bicho é muito rápido. Lascar, rapaz. Que bicho sacana, rapaz. Traje a prova de balas. Olha o carro que eu tô com preguiça. Caramba, caras. A gente se perde aqui de tanto que faz coisa nesse jogo, né, cara? Meu amigo. Time to go. Bora. Ave em perigo. Olha os carros, olha os carros. Tava andando no meio da estrada também, né, pô? Pra lá. Caras, é muita coisa que você acaba fazendo nesse jogo. É muita coisa pra fazer. São coisas legais, né? A cada minuto tem coisa diferente. Né? Do nada me ataca um coelho, cara. É maravilhoso ver essas coisas, porque pra ti que jogou os jogos antigos, né, da franquia, ela tá aí. Querendo ou não, o jogo está aí. O jogo, ele está... O Final Fantasy está na tua frente. Com algumas modificações, muitas modificações. Mas ele está aí. É um Final Fantasy. Com todos os seus monstros clássicos ali. Só que com bastante adições, né? Vocês disseram que vai chegar um momento que eu vou pegar aqui uma missão dos Chocobos. E vai ter uma missão que vai me ajudar a aumentar o nível de experiência, cara. Então, vai ser bom isso pra nós. Nossa, eu bati? Eu bati o carro. Nem sabia que dava pra bater o carro, cara. Eita, o bicho tá como? Tá virado um alho. Olha a curva como ele fez rápido. Vai descer esse morro aqui. É, tá achando o quê? É o nosso... Ave em perigo. Encontre o Chocobo ferido. Tá ali na frente. Olha ali. Everybody out. Não, né? Na minha frente, não. Do we have to walk? Tem. Vamos acabar com esses bichos aí passando no meio da rua, pô. Ela nem tá ligando pra mim. Home. These are not the type of bad guys I like to fight. Tem misericórdia. Aí, já era mais um. São muito fracas essa arma aqui. Negativo, meu amigo. Até parece, se passasse pela minha frente, nem ia dar nada. Tá louco, pouquinho. Agora sim, né, a gente pode seguir viagem. Bora, continuando aqui. Manuel. Ah, aparecendo na minha frente, ia não fazer nada? Não, né? Nem pensar, meu amigo. Vamos descendo aqui agora. Ver o mapa. É melhor descer aqui. É aqui mesmo. Então vamos ali ajudar o Chocobo que está com problemas. Problema. Qual é o problema dele? Será que vai aparecer outro Bahamu? Bermu? That's it. What's what? I've come up with a new recipe. Bolo de laranja. Laranja de Duskai. Certo. Hostiles on your right. Thanks. Onde? Ah, lacraia ali. I got this. You just sit. Dois golpes em elo. And
bet I could show you a thing or two. Well then, by all means. Showtime. Let's hope it's not a trap. Dois golpes em elo. Ah, claro que tinha que aparecer esse filho da mãe. Vai lá, Gladiolus, dale. Isto. Boa, boa. Tome, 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 tome. Caramba, porrada pra tudo que é lado. Tome, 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 tome. Venenoso. Tome. Ficou mais rápido, velho. Boa. Mil e pouco de experiência, beleza. Indo pra cá. Ah, o Chocobinho tá aqui, ó. Coitado. Playing at mutiny, are we knocked? Not on my ship. Knock it off. Oh, it's gotta be him. Knocked. Do you have the medicine? Sim. There. Ah, what a relief. You take care now. Ave em perigo. Fale de novo com isso. Certo? Vamos voltar pro carro. If a predator had found him, he'd have been done for. Torna pro carro. Beleza. Whiz. Yeah, he's gonna be happy. Vamos dar automático aqui. Vamos direto pra cá. Era pra me clicar, era pra ser mais rápido isso aqui, né, cara? Eu tenho que localizar aqui ainda. Cadê o negócio do Chocobo, cara? Local da missão. Aí, facilita um pouco. É, esse aqui facilita mais. Pra chegar mais rápido no lugar. Local de missão, é, realmente. Mas era pra me clicar no lugar e se tivesse opção já era pra ter, cara. Aí o mapa fica doidão. Time to meet the chocobos. Calm and carefree. Certo, vamos seguindo pra cá pra cima. Vamos concluir a missão. Well, did y'all find the bird? Yeah, he's doing better now. Moving around. Is that right? Y'all did me a real good turn today. I owe you. I don't have much I can give y'all. But I can give you this for your chocobo. It's brand new. Concluída. Ave em perigo. Beleza. Ah. Acho que vai aparecer mais missão. Já tinha me alertado. Y'all getting bored of my chat. Aí, ó. I mean, I do serve the same thing all. Deve ser essa missão que vocês falaram. I'm thinking I gotta spice up the old menu. I want to be more particular about vegetables. Y'all see something nice, you bring round a bushel, all right? Okay. If we see anything. O que é? Um banquete emplumado. Encontre a raiz de Aegir. Aegir. Encontre. Entregue a raiz de Aegir para o Whis. Já achei já. Aí é fácil, hein? É very easy. Já encontrei. Y'all reckon this veg can spice up my menu, huh? Maybe. Escuro. Can't hurt, right? Well, what's it taste like? Like something good? Yeah. Well, if y'all say so. Now get myself in the kitchen and start cooking. Y'all be sure to give the new dish a try. Concluída.
Um banquete plumado. Olha aí, ganhando um monte de experiência, muito bom. Mais. Apareceu mais uma missão. Deixa eu ver o que, que apareceu aqui. Já tinha me alertado que ia aparecer isso aí, né? O que é? Aumenta PV máximo. Não, não era esse aqui ainda. Aumenta o ganho de experiência 50%. Que é o nome? Hambúrguer Chocobo Triplo. Oh, Triste Games, hein? Aparece esse negócio aí, cara. Oxi, queria um desse agora. Será que ele aprende a fazer? Nossa, aumenta 50% de experiência. Aprendeu. Sanduíche de empilhado de presunto. Já tinha falado mesmo. Olha ali, ó. Dente vermelho. É um monte de missão aqui mesmo, cara. Nível 62. É outro berremute. Caramba. Eu tenho espaço pra pegar mais? Não. Eu não posso pegar mais nada, meu amigo. Eu tô cheio de missão pra fazer. Interessante. Apareceu mais alguma missão aqui? Good timing, son. Why? What's up? Wild Chocobo went and got herself attacked. Folks say they saw her running for her life, all desperate like. Don't worry. We'll find her. Siga aquele Chocobo. Encontre o Chocobo ferido. Tá. Agora são que horas? 20 horas. Tem que dormir, cara. Não tem jeito. Não vou conseguir encontrar nenhum lugar melhor. Cadê o... Falei. Vim aqui. Só que eu acho que se eu dormir, eu perco a... Se eu dormir, eu vou perder o rango, né? Eu perco o ranguinho. Nível 30, meus amigos. Well taken. I likes. Yeah, I know. É, nada demais aqui. Ah, eu perdi o... Perdi a... Vantagens? Perdi, né? So what'll it be today? Y'all still keeping on, keeping on? Grub it is. What can I get you? I'll go fix it for you. Vai ter concluído a missão de dia, né? Y'all come back soon. Certo. Vamos agora, como eu falei pra vocês que eu iria fazer, vou lá pro sepulcro real. E aí a gente vai finalizar o vídeo fazendo essa missão. Automático, local de missão. A espada na cachoeira. Onde é que mais próximo eu posso chegar? Mais perto aqui. Não, local de estacionamento. Buscai. Lugar mais longe que eu tenho, eu acho. Em algum outro lugar? Minuto dos Kai. É, o lugar mais longe é aqui. Mas eu já consigo chegar mais... O lugar mais longe é aqui mesmo, então vamos. Certo, eu acho que dá pra cortar caminho, caras. Posso cortar caminho e ir direto pro outro lado lá, mas... Eu vou abrir o mapa. Já cortamos um... Ready for more? You bet. Let's hit it. Certo. Vamos pular? Será? Era longe. Deu até mais uma carregadinha, porque ficou na dúvida. Tá. Eu vou ter que... Ah, tinha outro caminho pra sair por aqui, ó. Tinha outro caminho, cara. Vou ali pra... Pra vir pra cá, ó.
Everything in order. Então vamos ali já. Ah, ele vai. Ah, caramba. Damn, this place is hot. Just take your shirt off. Like you? No way. What, too embarrassed to show your scrawny body? Hey, I got muscle. You just can't see it. If you say so. Que papo é esse, cara? Que sacanagem. Vou pegar o regalho aqui e agora a gente vai manual. We're out of here. Vai por aqui, ó. Isso. Agora sim nós vamos continuar a viagem. Tem que abastecer. Everybody out. Tem que abastecer, meu querido. Abastecer aqui, porque senão eu vou ficar sem gasolina. Aí é triste. Ainda bem, ele tá aqui pertinho. Não tem problema. Agora o tanque tá cheio. Anuelle. Folk here are real friendly. Yeah, everybody greets you. Take some getting used to. You draw more attention here than you do at all. Isso, agora a gente vai pra cá. Certo. Agora a gente vai seguir em direção da missão que a gente tem que ir. Bora. Cada vez fica mais bonito, cara. Eu me lembro quando o Nox estava tendo aquelas visões, aquela dor de cabeça, ele viu algo que parecia ser o Titã, né? Provavelmente é um das evocações aqui do jogo. Quer dizer que a gente está se aproximando do momento de ter esse contato com ele. Cara, é longinho, hein? A gente vai ter que virar à direita e depois à esquerda. Mas tem dois pontos de estacionamento aqui. E nós vamos entrar, vambora. Então, esse jogo também tem as summons. Eu não sei como é que eles vão colocar em ação aqui. As summons. Começou a chover. Vamos seguindo pra cá. Nós vamos virar a primeira direita. Mas tem um ponto de estacionamento que eu quero abrir. Quando chegar a hora, cara. É um mundo grandioso. Dá vontade de sair andando por tudo aí. E provavelmente se tu sair andando, cara, vai ter... A cada momento tu encontra alguma coisa diferente. Ou um monte de nada, né? É um ponto de estacionamento. Vamos estacionar aqui, porque é um ponto... É, local de estacionamento. Local de estacionamento. Segundo o jogo, daria pra... Nice weather. Daria para... Me teleportar, mas não é o que parece. Quem sabe futuramente. Já entra no regalho, vamos continuar manual. Time to go. All right. Certo, passamos aqui, vamos virar à direita. Aqui, vira à direita. Estou. E vamos continuar. Tá, vai lá na frente tem outro posto. Tem uma missãozinha, já vai pegar aquela missão. E é isso aí, cara. Os vídeos de Final Fantasy XV vão ser assim, vão ser vídeos grandes. É, aí você assiste conforme o tempo for dando pra você. Nós vamos seguindo pra cá, vamos virando à direita. Olha lá. E a gente vai aproveitando aqui todos os cenários desse jogo maravilhindo. Pelo menos a primeira vez que a gente vai passando aqui. Os veículos das pessoas demais parecem de Cuba. Ele tá indo tão devagar aqui dentro por quê? Eu tô acelerando, meu filho. Ah, é subida de morro. Eles fizeram uma magiazinha aí de iluminação. Que meu amigo, hein? Vai passar ali, ó. Deixa eu ver aqui. A gente vai virar à direita aqui e aproveitar o estacionamento. Everybody out.
Tem uma missão de pesca lá embaixo. A gente vai dar meia volta aqui. A gente vai seguir para esse ponto e aí tá lá. Depois eu volto aqui. Provavelmente tem alguma missão de pesca ali embaixo. Vamos lá, continuando. Meia volta. É, meia volta é quadrado. Cara, vai só na derrapadinha, rapaz. Tá achando o quê? Aí, nós vamos seguir agora à direita. E aí a gente vai chegar numa outra cidade aqui. Descendo aqui. Eu não sei se essas caçadas aí eu faço em off, cara. Porque é muita caçada. Tem como tá fazendo nos vídeos, cara. A gente só pode pegar 10 por vez. Como é que é o nome desse lugar aqui? So what's next? Ask around a little. It's up to Noct. Tá. Vamos dar uma olhadinha aqui que eu tenho dinheiro um pouquinho. Mas eles vendem música, essas coisas assim. Aí. Rio da Donzela atinge níveis históricos de água. Especialistas sugerem influência das chuvas torrenciais em Duskai. Aí. Pesca de... O que você tem aí? Hello and welcome. Ó, as super poções, né? Thank you kindly. Nossa, é muito caro, cara. Olha aí, disco 1. Disco 2, Final Fantasy 9. É 11, né? Disco 5. Listas reais. Teia de aranha. Tem algumas coisas aqui, ó. Vamos comprar aqui, ó. São iscas. Preciso de isca, porque o... Os peixes não pegam nada que eu jogo, pô. Bigodinho de cristal. Chocolate. Come again. Come again. Vambora. Onde é que tá a tumba? Tá lá com a tumba. Eu vou parar aqui e vou seguir a pé, tá? Já vamos botar aqui. Missão, a gente vai seguir a espada na cachoeira. Manoel. Time to go. All right. Certo. Vamos pra lá. 60. Como é que eu vou pra ali, hein? Vou ter que parar em algum lugar aqui, hein? Vou ter que ir aqui pelo lado, hein? Everybody out. Como é que eu vou ter acesso lá? Eu vou ter que pegar algum caminho aqui por baixo. Great day for a walk, huh? Tá, peraí. Eu não posso chamar o Chocobo aqui, cara. Beleza, hein? Assim, chama o Chocobo aí. Cara, por onde que eu vou entrar lá, hein? Tem alguma entrada ali por baixo. Tem algum caminho lá por baixo. Ah, dá pra ir por ali, ó. Lá embaixo, são as missões, ó. Tem um caminho aqui por baixo, ó. É isso aqui. É, a gente tem que pular, ó. Como é que eu chego ali? Ele não vai pular por aqui, não. Ó, ali tem uma trilha. Man, that hurts. Another headache. This is not normal. Ali, ó, tem uma escadinha ali, ó. Burro. Aqui, ó.
Beleza, agora sim. Já vi que tem uma missão que a gente pode concluir ali também. Então já vamos concluir também. Missão de caça. Aqueles crocodilão lá. Será que a gente consegue? Nossa, ainda me escapei e ainda não deu certo. Dale. Bora. É outro... Tome. Vamos usar aqui a super poção. Ali nele. Oh, hi there, opening. Nice one, Bronto. Think we're in for a fight. Got more than we bargained for. Homem. Mata na frente. Vai, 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 vai. Tá ali. Oh, hi there, opening. Os caras estão em cima de mim o tempo inteiro, hein? Fico junto, cara. Fugir, tem que... O Kobo tá que nem louco, correndo de um lado pro outro. Já era. Caçada concluída. Certo, aqui temos o último item da área. Dínamo. E aparentemente a nossa missão nos leva pra lá, pra baixo da cachoeira. Pulseira de bronze. A espada na cachoeira. Encontre a caverna atrás da cachoeira. Nós estamos ganhando mais experiência. As aranhonas lá. Mal terminamos uma batalha, vamos pra outra. Tem uns caranguejos. Cada batalha tem uma música diferente? Meu amigo, olha só. Apareceu algum bicho lá gigantesco lá. O que, que é aquilo? Beleza. Que é aquilo lá, cara? Parece aquela cobra do Final Fantasy 7. Edgar Zolon. Dale.
Não tem nenhum lugar pra me teleportar, cara. Nenhum lugar pra me fazer o... minha roubalheirinha de sempre. Aproveita quando eles estão juntos. Vai, meu filho, vai. Vai, dali. Vai, dali. Coragem. Aí. Mas que bicho é aquele que apareceu lá, cara? Midgar Zolon, aquilo lá? That's it. What's up, Iggy? I've come up with a new recipe. Can't wait to try it. O que é aquilo lá, cara? É Midgar Zolon aquilo lá, cara. Que nível tá esse bicho? Não, Midgar. Nível 54, cara, não tem como. Tá de brincadeira. É Midgar mesmo. Nossa, tem nem como, né? Midgar. Não tem como, né, cara? Mete o pé. Tem como. Então vai embora. Não tem como, cara. Que é isso? Que exagero. Cara, a gente tá com um bom tempo de vídeo. Eu vou fazer o seguinte. A gente fez bastante coisa, mais do que eu esperava. No fim, as coisas foram acontecendo no jogo e a gente foi completando. Eu vou terminar bem longe daquela cobra do mal lá. Vamos salvar o jogo aqui. E eu vou continuar no próximo episódio exatamente da onde a gente parou. Eu espero que vocês... Dá pra salvar aqui? Aí, salva aqui então. E caras, peço a vocês aí que se possível deixar o gostinho. Foi bastante conteúdo hoje que a gente criou. Nós continuamos no próximo episódio e vou correr bem longe daquela Midgar lá, não sei das quantas. E caras, obrigado de verdade. Até o próximo episódio de Final Fantasy XV. Valeu, caras. E até o próximo vídeo.